Glória a Deus por isso. Então, abençoados, vamos então, sem mais delongas, né? Vamos chamar aí esse homem de trabalho, né? Que com certeza o abençoado Elcio tem uma história e a gente vai começar a desfrutar da vida desse abençoado, não somente naquilo que ele fala acerca do reino, como também de sua vida. Então, quero apresentar aqui, não apresentar, que os abençoados já sabem, o abençoado aí, Elson Jesus. Seja bem-vindo, abençoado. Olá, meu irmão, André Pimentel, graça e paz, graça eterna. Obrigado aí, meu irmão, pelo convite, tá bom? Mais uma vez, falando contigo, é um prazer sempre. E a vocês aí também no canal, obrigado vocês que estão aí sempre conectado conosco, já pedindo para vocês, deixa aí o like, compartilha aí à vontade, tá bom? Quem não é inscrito, se inscreva também e juntos somos mais fortes. Para quê? Para levar esta palavra da graça de Deus adiante aos corações que estão aí sedentos, né, por amor à verdade, muitas vezes pessoas inocentes que estão sofrendo dentro de um sistema religioso, porque não tiveram a oportunidade que hoje eu, André e tantos outros aí, vocês aí também nos comentários, têm tido hoje de ouvir uma palavra em graça e desfrutar da liberdade dos filhos de Deus, tá bom? Mais uma vez, meu irmão, gratidão pelo convite, meu irmão. É verdade, gente. Saudar vocês aí, abençoada. Todos abençoados hoje. A nossa audiência aqui está com 50 abençoados lá no nosso chat. Se eu for falar um por um aqui, mas eu quero agradecer. E obrigado, abençoado Elcio, por pedir para se inscrever no meu canal. Eu também peço aí os abençoados aqui da Graça Pura também para se inscreverem lá no canal do abençoado Elcio, que inclusive ele vai estar replicando essa mensagem no canal dele mais tarde, né, abençoado? Então, vai estar lá. E está nas descrições aí o link do canal do Abençoado. É só vocês ir lá, tá bom? E já curtiu o Abençoado e vamos fortalecendo essa ideia, né? Então, abençoado, hoje nós estamos comemorando o Dia do Trabalho, conforme eu falei. E é uma data que nós que somos espirituais valorizamos muito a humanidade, né? A humanidade em nós, vamos dizer assim, o homem em nós. Nós valorizamos isso, valorizamos os bons costumes, valorizamos um bom comportamento, né? Porque muitas pessoas, ao a gente falar sobre a liberdade gloriosa, as pessoas logo subentendem-se que é uma libertinagem. Isso é porque, no discurso cristão atual, as pessoas que se afastam da igreja, da entidade, né, do CNPJ, ela é vista como uma pessoa libertina. Mas, infelizmente, eles têm essa imagem distorcida das coisas. Por isso que, quando a gente fala de liberdade, eles entendem isso, né, Elson? Agora, abençoado, fala um pouquinho aí de você. Eu estou doidinho para escutar, eu quero saber aí. Você tem uma filha, né? Você é casado e trabalha, abençoado. Então, eu queria muito aí escutar você agora. Pois bem, vou tentar resumir aqui um pouco da minha trajetória, da minha história. Eu sou de uma cidade, sul da Bahia, né? Uma cidade chamada Ibirataia, que fica aqui no sul da Bahia. E eu sempre tive um sonho de ser um atleta profissional, um esportista. E aí eu praticava muitas artes marciais, até que um dia eu comecei a praticar o boxe, e aí me profissionalizei e tal. E sonhando com a carreira no meio do esporte, eu fui convidado, né, para estar vindo fazer uns testes aqui em Salvador. Na época, eu tinha meus 22 anos, 23 anos. Deixei, trabalhava com meu irmão em um posto telefônico, era recepcionista em um posto telefônico. Deixei meu trabalho, deixei minha cidade, meus familiares, peguei minha mochilinha, parecendo aquele, o Chaves, né? Coloquei a mochilinha nas costas e vim tentar, né, esse sonho, realizar esse sonho que eu tinha, que era fazer boxe profissional. E aí eu cheguei, abençoado, aqui na capital, enfrentei muitas dificuldades no início, não tinha condição, a minha família não tinha condição financeira para estar me bancando aqui na capital. Eu passei, como diz aqui na Bahia, muito perrengue, muita dificuldade. Morava em um quartinho no fundo de uma academia e, às vezes, de madrugada, o professor chegava, batia na porta: "Vamos treinar, campeão!" E eu treinava sem tomar café direito, sem me alimentar direito.
Eu estava recém-convertido ao sistema religioso. Eu tinha acabado de me batizar nas águas. Cheguei aqui na capital, né, crente, e aí comecei a buscar no esporte uma sobrevivência. Foi onde eu conheci aqui o pessoal aqui das academias, tive o prazer de conhecer o Acelino Popó Freitas, comecei a treinar, desenvolver as minhas técnicas, né, e sonhando sempre nesse objetivo. Até que um dia, eu fazendo parte do sistema religioso, entrei numa igreja pentecostal, e aí fui levantado logo como obreiro, pois eu era uma pessoa extremamente religiosa, dedicada, e eles viram ali um certo potencial, eu tinha uma certa habilidade para atrair as atenções, até mesmo por causa do esporte, né, que muitas pessoas gostavam de me ouvir, conversar comigo, e aquilo eu fui levando também a questão de um chamado de Deus na questão ministerial. Mesmo lá no sistema religioso, procurava ser uma pessoa zelosa, como disse o apóstolo Paulo, sem entendimento, mas procurava ter uma vida dentro de um padrão, dentro de uma conduta que viesse glorificar a Deus. Solteiro, né? Sonhando em me tornar um pugilista famoso, já era profissional, vieram as propostas, viagens para a Rússia, etc., mas que nunca saiu do papel. Eu lembro, André, e os ouvintes aqui do canal, que quando eu estava no sistema religioso, eu pregava, eu fazia palestra em eventos de jovens e tal, e eu lembro, olha o que acontece, eu lembro que alguém sempre dizia assim: você veio para disputar campeonatos, você veio para lutar, mas Deus tem um chamado na sua vida. E aquilo me incomodava, porque assim, eu não me via falando de Deus, eu não me via pregando a palavra, eu sempre me via ali nos bastidores dando um suporte. Tanto é que eu me dedicava mesmo ali, ajudando os pastores, na chamada evangelização, nos trabalhos internos da igreja, eu me dedicava muito. Até que um dia eu parei e falei: Deus, será que o Senhor tem algo mesmo? Será que existe essa possibilidade de eu estar falando da tua palavra? E aí foi quando eu comecei a estudar um pouco mais a Bíblia, e aí pregando dentro do sistema religioso, comecei a observar, naturalmente, Deus não deixa a gente enganado, comecei a observar alguns costumes, alguma coisa que não estava em linha com a palavra, e aquilo me incomodava, André. Eu dizia: não, como assim? Por que esta imputação, esta obrigação? Né? E aí vinham aquelas profecias: não, porque Deus está revelando que você vai casar com a filha do pastor, e eu solteiro na época. Eu lembro que eu fiquei uns 3 anos solteiro, esperando essa profecia se cumprir. E a minha vida sempre foi essa, correria. Comecei a trabalhar no setor de construção civil, trabalhava de segurança, dava aulas em academia. Então, sempre me virando para me manter na capital. Chegou um tempo que eu disse: olha, vou desistir, sem recursos financeiros, sem patrocínio, vou desistir e vou embora, vou retornar para a minha cidade e tomar a minha vida de onde eu parei. E aí eu lembro, abençoado, que um irmão de um determinado sistema religioso, a igreja do véu, o senhor, ele disse assim para mim, eu lembro como hoje, ele disse assim para mim: você não vai embora. Eu falei: mas eu não posso me manter aqui na cidade, eu não tenho condição, eu vou ter que ir embora. Ele disse: você não vai embora. Você vai morar na nossa casa, na minha casa, e se você está aqui é por causa de um propósito maior. E eles abriram, a família abriu a porta da casa e eu fiquei morando com esse pessoal aproximadamente 8 meses. Queridos, eles me alimentavam, me davam um transporte para eu sair na cidade fazendo os meus treinos. E por mais que eu me incomodasse com aquilo, eles diziam: você vai ficar aqui porque eu sei que Deus tem um propósito maior na sua vida. Até que um dia eu encontrei um pessoal que falava da graça de Deus. As pessoas começaram a comentar acerca do Evangelho da Graça, e aquilo me despertou uma certa curiosidade.
E aí eu recebi umas mensagens de um pseudo, né, apóstolo aí do Rio de Janeiro, de um português. Vou falar que é português, mas não vou dar nome da instituição religiosa dele. Então eu recebi umas mensagens desse português aí que pregava a graça, tal. E alguma coisa ali me agregou valores. Algumas mensagens me chamavam a atenção. E eu comecei a receber esta graça fragmentada, né? Fermentada. E quanto mais eu estudava, mais eu percebia que tinha algo que eles não liberavam, que eles não tinham, mas que ainda estava por vir. Tinha uma mensagem ainda que eu não tinha escutado. E ali eu comecei a abrir mão do sistema religioso, fui chamado logo de herege, né? Ah, porque vai sair da igreja, porque está seguindo aí um outro movimento. Mas eu sabia que tinha uma palavra, sabe, que não estava, ainda não tinha chegado ainda no meu entendimento. E aí, certa feita, eu conheci um casal de pastores, e eles diziam que pregavam o Evangelho da Graça. E aí começaram a falar sobre esses temas que nós hoje descortinamos aqui, né? Predestinação, eleição, escolha, né, absoluta, soberana de Deus, tal. Eu comecei a estudar com esse casal de pastores, e eles disseram, olha, nós tínhamos um ministério, fechamos, mas nós vamos abrir um outro ministério para pregar a graça de Deus. E aí me chamou para os ajudar. E aí eu comecei a ajudar esse pessoal, esse casal de pastores. Foi quando eu conheci, né, a Cristiane, que hoje é minha esposa. Nos casamos, hoje nós temos uma filhinha, Safira, 7 anos de idade. E eu e minha esposa, nós colamos com esses pastores. E assim, a gente trabalhou muito, André. Sabe? Sabe aquela coisa de ir para as ruas, evangelizar e carregar mesmo aquele ministério nas costas, sabe? Ajudar aquele casal. E aí o tempo foi passando. Mas quer descobrir, meu irmão, quem é o homem, dê poder para ele. Quando o ministério começou a crescer, quando a igreja começou, né, a sua instituição religiosa começou a aumentar em número, eles pregavam a graça dizendo que não batizavam nas águas, que não faziam jejum. E isso nos chamou a atenção e a gente começou a defender esta palavra. Mas aí eles retrocederam, porque as pessoas questionavam, por que não batiza nas águas? Por que não faz jejum, sendo que as outras instituições fazem? E aí eles reuniram os obreiros e disseram, olha, nós vamos voltar a batizar nas águas, porque as pessoas estão exigindo, e nós vamos voltar a fazer jejum, tal, etc. Eu dizia, não, como assim? Já tinha um dízimo que eles pediam, em graça. Já tinha as chamadas línguas estranhas, que eles forçavam, persuadiam os irmãos a falar em outras línguas, né? Porque era sinônimo de poder e agregava ali na igreja um suposto avivamento. E eu comecei a desconfiar que tinha alguma coisa errada também naquele local que se dizia pregar a graça de Deus. E aí, então, eu comecei a pesquisar. Foi quando eu não tinha muita acessibilidade às redes sociais, isso há 10 anos atrás. E aí eu comecei, através da minha esposa, que fazia faculdade e tal, eu era grosso, eu era, sabe, não tinha nenhum tipo de entendimento acerca de computação, nada. Minha esposa me deu as dicas, e aí eu comecei a acessar, criamos redes sociais. E aí, abençoado, foi quando um irmão disse assim, você já ouviu falar de um tal de um Cristiano França? Eu disse, não. E aí ele me apresentou uma mensagem do Cristiano França. Naquela época, era mensagem em áudio, né? Através de um site. Eu comecei a ouvir as mensagens do Cristiano. E aí, meu irmão? Aí, meu irmão, na época eu trabalhava de segurança à noite. Eu passava, André, a noite toda trabalhando, motorizado. E nos intervalos era Bíblia, papel e caneta, anotando tudo. Eu não queria ser um papagaio para apenas falar porque eu estava ouvindo outro pregador falar. Eu queria aprender. E as mensagens, elas eram impactantes e começava a confrontar com tudo aquilo que eu conhecia.
E eu comecei a estudar, comecei a me dedicar aos temas e tal. Chegava a ouvir de 5 a 6 mensagens lá do irmão Cristiano França. Depois encontrei um outro abençoado lá de São Paulo e falei que estava reproduzindo essas mensagens aqui na Bahia. Estava aqui pregando já na Bahia, já não fazia mais parte do sistema religioso. E praticamente eu e minha esposa, nós fomos expulsos da chamada igreja que pregava a graça aqui em Lauro de Freitas, aqui na Bahia. Eles não concordaram, porque a gente começou a defender a questão do dízimo, né? Ou seja, de encontro à prática do dízimo, a questão do batismo. E aí houve uma discussão, eu falei, olha, vamos embora, vamos sair em paz. E aí saiu daquele ministério, eu e minha esposa, e a gente, no nosso apartamento, começou a reunir algumas pessoas, começamos a falar da graça de Deus. Foi nesse tempo que eu conheci um abençoado lá de São Paulo, também não vou citar nome, mas dizia pregar a graça, dizia ser profeta, dizia ser evangelista, pastor, doutor e mestre, e ele sugeriu que nós... Sim, meu irmão. Não, Quer falar? não pode prosseguir. É o abençoado dos cinco dons, né? Sim, Cinco dons. ele mesmo. Então, ele sugeriu que nós abríssemos aqui na Bahia um ministério com a sigla lá, né? Do ministério lá de São Paulo. E aquilo eu achei estranho. Eu falei, como assim? Eu já estou saindo de um sistema religioso onde há uma imputação, onde há uma cobrança, uma exigência ministerial, onde eles defendem os títulos, os cargos, onde eles se colocam como superiores aos demais irmãos. Como que eu venho para a graça, hoje entendendo que Cristo é o cabeça, onde todos nós somos irmãos e estamos no mesmo nível, onde não há, nesse sentido, nenhum tipo de acepção, e esse pastor aí da graça quer que eu abra um ministério, que coloque o nome do seu ministério e tal. Ali eu achei logo estranho e eu comecei também a me sair dele. Passou-se o tempo e eu me senti sozinho, meu irmão. 1 ano e pouco pregando essa palavra. Eu lembro que eu trabalhava em uma distribuidora e deixava o trabalho, chegava em casa tarde, tomava um banho, e aí já começávamos a receber ali alguns irmãos em nosso lar. De repente foi ganhando um corpo, outras pessoas foram somando conosco, e a gente se sentiu na necessidade de alugar um espaço, porque nosso apartamento, né, apertamento, não dava para receber um número maior de pessoas. E a gente foi. Eu lembro que eu fui, aluguei um espaço na época, e minha esposa dizia, Elcio, você está trabalhando sozinho, assalariado. E eu tirava ali do meu salário, do Vale Transporte, e pagava aquele espaço. Durante 1 ano e meio, a gente pagando ali aquele espaço, no nosso próprio bolso, passávamos algumas dificuldades. Nesse tempo, eu já tinha parado já de lutar, tinha parado também de dar aula de boxe, e estava me dedicando exclusivamente ao meu trabalho secular, uma distribuidora, e ao ministério. Aquilo me alegrava, a palavra me alegrava, a graça me incentivava, eu não queria parar mais. E aí continuei a falando, e quanto mais o sistema religioso vinha para cima, quanto mais os nossos ex-pastores falavam mal, dizia que eu não era consagrado a pastor, que eu tinha começado o ministério debaixo de maldição. Quanto mais eles falavam, mais graça e força Deus me dava, e a gente anunciava a palavra, e a gente pregava. Eu lembro que a gente ficou quase 1 ano e meio, com 5, 6 pessoas, mas ali perseverando. Até que um dia, através de um contato aqui de WhatsApp, conheci também o nosso irmão Geraldo Moraes, e aí foi um susto, né? Porque assim, eu saí de um sistema religioso pentecostal, e aí eu ouvi o Cristiano França, que assim como você, tem uma tonalidade de voz mansa, fala pausadamente. E ali eu estava absorvendo, estudando. De repente eu conheci o Geraldo Moraes. E aí quando eu acessei. Berimbau, berimbau da graça, né? É o Birimbau. Aí quando eu acessei o canal dele, eu disse: Ih, rapaz, esse camarada aqui parece que ele é meio pentecostal. Aí eu não queria julgar o livro pela capa, claro. Aí eu comecei a assistir algumas mensagens e falei: Não.
a linha de raciocínio, ali uma forma, é o perfil dele, mas a mensagem que ele prega é basicamente a mesma coisa do Cristiano, está alinhado, e essa mensagem que nós vamos defender, nós não estamos sozinhos. Apresentei para minha esposa, já apresentava também para os irmãos que se reuniam conosco, olha, tem lá o Cristiano França, tem lá o Geraldo Moraes. E aí foi quando eu tive o acesso com o Geraldo Moraes através do WhatsApp. Ele disse, ô, meu irmão, a gente te ouve aqui nos grupos de WhatsApp também, tá bom? E em breve vamos aí na Bahia. E aí eu me identifiquei logo com ele. E a gente marcou, meu irmão, ele veio aqui na Bahia. E na época, eu lembro que isso foi em 2007, 2017, melhor dizendo. A gente conseguiu aqui reunir um grupo de pessoas de aproximadamente 80 a 100 pessoas. Em um colégio. E a partir daquele momento, a Graça ganhou aqui na Bahia visibilidade, né? A gente abriu o canalzinho aqui no YouTube, começamos a propagar pelo YouTube. E a partir de então, a Graça ganhou mais força. Aí as pessoas também ouviam lá o Cristiano, ouviam lá o Geraldo Moraes. Passou-se o tempo, aí eu te conheci também. Comecei a assistir suas mensagens. De cara também, me identifiquei. E aí era assim. Não estou falando, não é porque eu estou aqui no seu canal falando aqui, os irmãos sabem muito bem disso, porque eu falo aqui também nas nossas reuniões. Se tem mensageiros, pessoas que ministram a palavra da graça, que eu indico sem medo, o Geraldo Moraes, o Cristiano França e você, André Pimentel. Eu sempre recomendei aqui. E quando alguém chegava assim dizia: Ah, mas eu vi o Cristiano falando em um pontinho ali que ele discorda de você. Eu ouvi o André falando em um ponto aqui que ele discorda de você. Eu disse, gente, nós somos seres humanos e sempre haverá o mínimo de divergência em algum aspecto. Até porque um planta e o outro rega, como disse o apóstolo Paulo, e Deus vai dando crescimento. Então sempre vai ter um que busca mais, que estuda mais, eu admiro você e alguns outros que se dedicam a essa parte de buscar na história, porque isso corrobora com o Evangelho da Graça, isso é muito importante. Então, vocês trazem um conteúdo a mais, né, para somar com a questão da revelação da graça. Então, sempre pode ter algum desencontro ali, mas nada, André, que fuja do fundamento que foi posto, que é Cristo. Ou seja, nós estamos sobre a edificação. Nós não estamos mais na graça, naquele sentido pacto, que foi o fundamento. Mas nós estamos sobre essa edificação, sobre esta plenitude, que é onde o Pai dos Espíritos tem dado esse entendimento aí, para a gente estar trazendo e contribuindo aí com a edificação aí dos amados irmãos. Se Deus tivesse um sobrenome, seria graça, né? Pois é. A graça é a essência de Deus, né? Exatamente. A graça é a apresentação de Deus para o homem, né? E sem a graça que nós estamos falando eterna, né? Não é a graça pactual, porque nós entendemos lei, entendemos graça, nós entendemos o tempo de transição que houve ali, né? Entre a morte, o nascimento de Jesus até o ano 70. Nós entendemos isso. Que foi um pacto vivido ali, naqueles momentos. Mas depois, na entrada do Reino de Deus, né, depois dos dias consumados, né, que nós estamos no porvir, como diz, né, então é mais fácil a gente entender essa graça eterna, porque nós não estamos sob pactos, estamos sobre um reino que é eterno. Que, inclusive, Elcio, eu vou trazer um estudo na quarta-feira em que fala da sétima trombeta. E a sétima trombeta é definitiva. Né? Ela soou para a eternidade e ela vem trazer justamente esse louvor. O louvor o quê? De Deus ter novamente a comunhão com seus filhos, né? Independentemente do que ele faça. Porque Deus entende que nós estamos em um corpo de debilidades, como eu sempre venho falando, né? Porque você acabou de falar, a gente vem de um sistema que nos poda totalmente, não é verdade? Um sistema terrorista, bem da verdade, um sistema terrorista. E nós sofremos muito com isso. Você acabou de falar que passou por situações, todos nós, eu acredito, todos nós que estão agora no chat, nós estamos com 113 pessoas. Muito obrigado a todos aí que estão participando da nossa live, tá bom? Beijo no coração de vocês aí. Então, a gente entende
que todos nós, se pudéssemos estar aqui falando, né, cada um deles aí, a Roselita, a Vera, o Lázaro Agostinho, que entrou agora, o Edinaldo, todos vocês que estão aí no chat, se pudesse vir aqui, a história seria mesmo, uma história de muita dureza, porque nós saímos de um sistema, né, o nosso céu, quando estávamos no sistema religioso, era um céu de bronze. Para você romper esse céu de bronze, doeu. Custou tempo, custou muita coisa da parte de vocês, para que vocês hoje não abram mão disto. Né? Porque nós não podemos entrar, Elcio, conforme eu estava conversando com você em off, nós não podemos entrar no modismo. Porque o apóstolo Paulo, eu sempre cito o apóstolo Paulo, o ministério de Jesus também, era sempre falar as mesmas coisas. O apóstolo Paulo fala assim, olha, eu falo com vocês sempre as mesmas coisas. E é segurança para vocês. Porque nós entendemos que a partir do momento em que nós saímos desse céu de bronze, nós estamos livres. E essa liberdade, quando não tratada adequadamente, você pode, não digo se perder, eu não falo se perder, mas você perde o equilíbrio. Porque nós devemos andar neste mundo com pensamentos o quê? Ordenados. Quando nós perdemos esse pensamento ordenado, aí, meu irmão, é um problema muito sério. E a gente vai bater um papo sobre isso, né, Elcio? Vamos falar um pouco sobre muitas questões, inclusive muita gente aí que está falando, por exemplo, não é mais evangelho da graça? Ah, não é mais graça? É tempos eternos? É reino de Deus? Ah, Jesus deixou de existir, não existe mais, não é mais reino de Cristo, estamos em tempos eternos. Então, isso tudo, a gente vai comentar daqui a pouquinho. Tá legal? É um tempinho para a gente tomar uma aguinha e a gente volta já. Olha, eu tenho aqui, eu vou botar logo direto, o novo louvor do abençoado Gilmar. Tá? Ele mandou para mim essa semana. Então, eu fiz um videozinho aí, tá muito bacana o louvor do abençoado. Tá? Então, segura mais um pouquinho aí, segura as pontas que a gente está voltando. Tá? E a gente vai agora entrar nesse assunto aí. Graça e paz a todos aí. Mistério revelado, seguro eu estou. Pelo Espírito guiado, não existe mais temor. Elevo os meus olhos para os céus. Eu confio em seu amor. Sou filho amado, abençoado por ti, para reinar em vida. Sobre toda situação, sendo conduzido em triunfo e em perfeita vitória. Eu ouço a sua voz preenchestes todo o vazio em meu viver. Bom, abençoado, estamos de volta. Eu cortei, tá? Depois no final eu boto ela na íntegra aí pra gente, tá? Então a gente vai agora bater um papo com o Elcio, né? Eu vou chamar ele aqui, mas antes disso já deixa o seu like aí, tá bom, queridos?
Deixe seu like aí. Inclusive, eu vou falar também um pouquinho sobre o assunto de ontem que nós tivemos aqui no canal da Graça Pura em relação ao projeto de lei que hoje já é uma realidade no Brasil, né? Com certeza, isso vai, de certa forma, afetar a nossa vida. Espero que para melhor, né? A gente não pode, a gente é do Evangelho da Graça, nós não podemos querer o pior, nós temos que, né? Até porque a gente está vivendo esta vida, e conforme eu sempre falo em relação à questão do apocalipse, né? Então, cada tempo ele tem o seu apocalipse, né? Então, nós temos que lutar muito bem com isso. Mas, Elcio, eu estive vendo alguns vídeos teu e eu também estou com essa palavra em pauta, né? É que hoje em dia, as pessoas colocaram títulos, né? Na graça, né? Existem os gracistas, né? Que dizem que são aqueles que só pregam o evangelho da graça, que só pregam Paulo. Eu até falo o seguinte para você. Eu prego toda a palavra. Né? Onde tem palavra, tem alguma coisa para mim. Eu não descarto. Inclusive, eu entendo que a Bíblia foi muito mexida, é uma crítica nossa, e isso é uma realidade, até mesmo entre eles. Eles sabem disso, o pessoal do sistema religioso. Mas ela não deixou de ser o combustível de vida para nós. Porque nós hoje estamos aqui reunidos em torno da palavra. Porque não é uma falácia que eu estou falando com vocês. É algo que está centrado e pautado na palavra. Então, eu não somente uso o apóstolo Paulo, eu uso a lei, eu uso Gênesis, porque eu entendo que a Bíblia toda ela é graça. A graça já havia quando Deus... Olha, quando a graça começa quando Deus se move na eternidade. O mover de Deus... Deus, né, diz a palavra em Gênesis, que é claro que aquilo ali é uma poesia, que o Espírito de Deus pairava sobre a água. E quando Deus interrompe esse passeio na eternidade, ele fala assim, poxa, eu quero ter filhos. Quando ele fala que quer ter filhos, ele começa a criar tudo para os filhos dele. Então, isso é graça. Não tem como nós vivermos esta vida que nós vivemos, qualquer tempo, tempo da lei, tempo sem lei, lá quem está no sistema religioso, todos hoje vivem sobre a graça. Só que alguns, né, desenvolvem mais e outros desenvolvem menos. Nós acabamos de citar, né, abençoado Elcio, que existe essa diferençazinha, né, que às vezes é um ponto, é outro ponto ali e tal. Mas nada que a gente não possa dizer, eu posso dizer aqui, o abençoado Elcio, vão lá assistir o canal do abençoado Elcio, vão lá assistir o canal do abençoado Cristiano, do Geraldo. Eu não tenho problema nenhum em falar isso, né? Por quê? Porque eu entendo que por mais que a pessoa fale, não, nós aqui estamos em tempos eternos. Mas se você for ver, ele usa a Bíblia. Se ele usa a Bíblia, ele não está em tempos eternos. Quer dizer, ele está em tempos eternos. É uma realidade? É uma realidade. Estamos em tempos eternos? Estamos em tempos eternos. É uma realidade que quando nós, né, o corpo glorificado, né, que há uma questão muito grande em relação a isso, que eles questionam, o corpo glorificado é o corpo que nós já temos. Nós já temos. Nós não precisamos esperar, como aconteceu antes do ano 70, esperar que o Senhor preparasse a morada. Não, hoje nós já viemos nesse corpo aqui e vamos passar. Mas para alguns que não conseguem, talvez, se olhar no espelho e se ver com esse corpo, eu me olho no espelho e me vejo o corpo glorificado. Eu consigo ver isso. Mas também não vou fazer disto, né, uma coisa para sobrepor alguém, talvez, não é isso, Elcio? Perfeitamente, meu irmão. O que acontece, André? Eu hoje tenho tido esse contato com você aqui através do WhatsApp, né? E com o Geraldo Moraes eu já converso há algum tempo. O que acontece? Vai fazer 8 anos que eu estou aqui na Bahia pregando essa palavra, a palavra da graça. Desde quando eu iniciei, foi um choque para mim, para minha esposa, porque a gente nunca começou, aliás, quando nós começamos, nós nunca começamos pedindo dízimo, com os batismos nas águas, né? Eu tive que abrir mão de todo aquele sistema pentecostal, dos labachúrias que eu tinha.
Eu tive que desconstruir isso na minha mente, que já foi um processo, um trabalho difícil. Por causa disso, eu perdi, né, certas influências no sistema religioso. Recebi convite para ser assalariado do sistema, principalmente da minha cidade, certo? Para representar aquele ministério lá do interior aqui na capital. Recebi salário, né? Recebi convite para ser assalariado. Falei para minha esposa, nós não mercadejamos a palavra de Deus. Então, nós começamos, André, falando de uma graça há 7 anos atrás, mas já enxuta. É claro que o tempo foi passando, a gente foi melhorando. Eu aprendi muito ao decorrer da caminhada, estou aprendendo. Aprendo contigo, aprendo com Geraldo, aprendo com o irmão Cristiano. Vou aprendendo sempre com outros irmãos que às vezes não tem canal aqui no YouTube, mas posta lá na outra rede social, traz um entendimento, traz um texto, e a gente vai absorvendo, a gente vai aprendendo. O que acontece é o seguinte, o que eu vejo hoje, esse movimento moderno que saiu do sistema religioso, passou pela graça e hoje tem levantado outras bandeiras, sincero e honestamente, eu tenho visto um povo inquieto. Sabe aquela passagem de Marta e Maria, que ambas convidaram Jesus para entrar na casa, mas apenas Maria deu atenção. Marta estava inquieta, afadigada. Então, eu estou vendo um povo meio que inquieto, afadigado. Porque o caminho dessas pessoas, e muitos que estão seguindo também essas pessoas, infelizmente, é esse ateísmo moderno. Porque se decepcionaram com o sistema religioso tradicional, receberam a palavra da graça através, sem nenhum tipo de soberba, sem nenhum tipo de presunção, mas receberam a palavra da graça através de mim, de você, do Cristiano, do Geraldo. Criaram mensagens no YouTube, nas redes sociais, citando os nossos nomes. Tem mensagem aí que eles começaram citando os nossos nomes. Para quê? Para ganharem credibilidade, visibilidade, ganharem likes. E aí depois, eles começaram a pensar da seguinte forma. O André prega parecido com o Cristiano, que é igual ao Geraldo, que o Elcio também prega. E aí parece que eles disseram, não sei, vamos desenvolver uma ideia aqui. Isso é um sofisma. E começaram a anular a graça de Deus, mas não deixando de falar da mesma. Ou seja, eles usam a própria graça, porque não temos. Como você bem falou aí, por mais que a Bíblia ela tenha sofrido nas traduções, adulteração, etc., etc., mas é o que nós temos como uma base, como uma ferramenta de alicerce da nossa fé. Mesmo se não existisse a Bíblia, mesmo se nós não tivéssemos acesso a esse conhecimento que nós temos hoje, a graça de Deus sempre iria existir. Não estou falando agora apenas daquela questão do pacto, do sangue, onde Cristo derramou sangue para os judeus. Isso nós falamos há muito tempo. Então, é como o irmão Geraldo disse aí numa mensagem, parece que eles descobriram a pólvora. Por quê? Coisa que nós já estamos falando há 3, 4 anos atrás, eles estão falando a mesma coisa, só que com outra roupagem. Certo? Tirou o termo graça e atribuiu o termo evangelho eterno. Terceira plenitude. Estamos no reino. Eu coloquei uma palavra mais cedo no nosso canal, no meu canal, Elcio Jesus MGV, justamente sobre isso. O apóstolo Paulo, lá no primeiro século, ele diz assim, não, a graça só foi no tempo de Paulo, a graça ela só foi até o ano 70. Então, Paulo pregou a graça, nós não pregamos a graça. Nós estamos no reino eterno. Mas o próprio Paulo, quando pregando a graça, ele já disse em Colossenses, capítulo 1, versículo 13. Então, Paulo falou em Colossenses, capítulo 1, versículo 13. Ele diz que
fomos transportados, claro, falando ali, fomos, aplicando para os judeus, que eles estavam no ministério de condenação e morte. Paulo disse, fomos transportados do império das trevas para o reino do seu filho amado. Então, já houve essa mudança geográfica, não em um sentido físico, claro, mas nesse sentido espiritual, já houve essa mudança do império das trevas para o reino do filho amado. Então, subentende que a própria graça, ela já nos posiciona dentro desse reino. Em Hebreus também, capítulo 12, versículo 28, o apóstolo disse, tendo, pois, recebido um reino que não pode ser abalado, retenhamos a graça de Deus, pela qual servimos agradavelmente, com reverência e santo temor. Então, como é que eu me posiciono dentro desse reino? Por meio do conhecimento desta graça. Claro, respeitando a base do fundamento, respeitando todo aquele contexto e aquele processo de transição, nos posicionando dentro de uma plenitude, não esperando mais aquelas promessas futuras da época de Paulo até o ano 70, mas já nos colocando, como diz a palavra, perfeitos, abençoados e completos no Senhor. Agora, esses abençoados que têm tentado tirar isso, eles estão ultrajando o espírito da graça. A graça de Deus, ela não acabou no ano 70. O que acabou no ano 70, definitivamente, foi a lei. Porque começou o término, né, na cruz, quando Jesus disse, tetelestai, está consumado. E houve todo aquele processo de transição. E, de fato, no ano 70, com a queda do templo, a parose ali, aí sim, acabou a lei. E aí foi estabelecida plenamente a graça de Deus. Agora, quando eu digo para você, meus irmãos, ouvintes, a graça acabou. Naturalmente, com essa mensagem, vem a ideia também que a igreja acabou. Tinha um abençoado que ele começou pregando a graça e depois ele disse, não existe igreja, a igreja acabou. E ele ligou para mim, passou mensagem para mim e disse que ia trazer esse tema. Eu falei, meu irmão, me diga uma coisa, que é a igreja que acabou? Então, uma vez que nós entendemos que igreja é constituída por pessoas, a igreja que eu entendo que acabou é aquela igreja do primeiro século. Aquela igreja, aqueles irmãos que viveram há 300 anos atrás não existe mais. Então, aquela igreja, aquele grupo de pessoas, de fato, acabou. Mas hoje, nós formamos esta igreja do século XXI. Estamos também representando aqui na Terra essa palavra que Cristo começou lá na cruz e que o apóstolo trouxe como fundamento. E hoje nós temos esse entendimento, essa revelação. Então a igreja não pode ter acabado. Acabou sim aquela igreja do primeiro século, do segundo. A igreja que acabou foi a igreja dos irmãos de 100, 200 anos atrás. Mas hoje nós estamos aqui. Se eu digo que a igreja acabou, aí eles dizem que a graça acabou. E a pergunta é, eles vão pregar o quê? Pregar texto isolado? Porque assim, o que nós temos, como você bem colocou aí, André, é uma Bíblia, eu também prego, de Gênesis a Apocalipse, e aí dentro desse estudo, dentro desse contexto, a gente vai entendendo, tendo ideia, né, do plano bíblico de Deus a nosso respeito, a respeito dos judeus e a nosso respeito. Agora, se eu anular tudo isso, eu vou vir aqui para o YouTube, para uma plataforma, falar com pessoas. Eu vou pregar o quê? Não, a igreja acabou, a graça acabou. Mas Paulo disse em Romanos, ué, na graça? Apocalipse era para os judeus. Mas em Apocalipse 14, 6, diz que nós estamos no Evangelho Eterno. Ué, usando Apocalipse, que era para a igreja da Ásia? Então eu vejo contradição aí, meu irmão.
Prossiga. Então, abençoado Elcio, existem, né, às vezes acho que a dificuldade de interpretação dos irmãos seja em relação à questão definir o que é temporal, né, e definir aquilo que é eterno. Né? A Bíblia ela tem esses dois lados. Né? Inclusive, até fui criticado porque o abençoado Gilmar, que é o que canta sempre aí com a gente, está, né, sempre com a gente, pastor, ele fala que ele é pastor, amém, a gente respeita isso. Sim. Pastor Gilmar, ele falou que ele é um embaixador de Cristo na Terra. Aí o irmão criticou, né? Isso aí, o irmão criticou, ah, embaixador, mas a pátria já caiu no ano 70, né, e tal. Aí eu falei assim, poxa, mas olha só, nós estamos hoje em um corpo, né, de debilidades. Então, essa carne, ela não nos representa, tá? Então, nós estamos habitando como se fosse em outro país. Por que não você ser um embaixador? Né? Então, é uma questão de colocação, de pontos, entendeu? De definição, o que é eterno, o que é temporal. E aí os abençoados vão fazendo aquela miscelânea, e aí, quando você começa a sair da base, né, você começa a divagar, aí você corre o risco de encontrar o ateísmo. Porque isso o que acontece com a graça, irmãos? Isso é uma coisa que aconteceu com todos nós. É como se fosse um estímulo. Você estava lá sentado no banco da tua igreja. Aí um dia você passou no canal do Elcio e esse cara aí está falando diferente. Deixa eu ouvir aqui. Não é que ele falou um negócio aqui? Deixa eu olhar. Caramba! Isso aqui estava aqui o tempo todo, eu não via. Então aquilo ali serviu para ele como estímulo. E a graça ela vem trazendo esse estímulo. Para nós buscarmos, por isso que eu passava noites em claro, buscando a Bíblia, por isso que o irmão lá, trabalhando, o irmão Elcio trabalhando, parava e ficava caçando a Bíblia, porque nós estamos sendo estimulados. E isso, irmãos, é como se fosse uma droga. Porque a carne, ela não está preparada para as coisas de Deus. A carne, quando recebe uma informação para o espírito, ela sente. Então, ela tem esse estímulo. E aí você entende isso como... Aí você começa na tua vida a procurar esses estímulos a todo momento. E o que, que vai te levar a essa caça? Vai te levar a esses canais, que são pessoas que estão estimulando, né? Tá mantendo esse estímulo em você, coisa talvez que você não sinta mais no canal do André Pimentel, que não sinta mais no canal do irmão Elcio. Só que o perigo está aí. Eu tenho 25 anos em graça e eu já passei, Elcio, por poucos e boas. O Senhor me... Olha só o que aconteceu comigo. Depois de ter todo esse fundamento, eu voltei de novo a sentar em banco de igreja, irmão. Com todo esse entendimento. Eu não entendi, Senhor, o que está acontecendo? E aí foi quando o Senhor me trouxe de novo para a graça e aí ele mostrou, tem que ter cuidado. Porque o que nós recebemos é tão precioso que nós não precisamos viver desses estímulos. As coisas vão acontecer normalmente. Olha, há um mistério muito grande em relação a uma mensagem em graça. Você pode pegar uma mensagem do Elcio de 2 anos atrás, que você já viu 3 vezes. Vai lá e vê a 4ª vez. Como é que Deus não vai te falar de forma diferente? Porque assim é a palavra. Nós não precisamos sair de onde nós estamos para procurar estímulos. O estímulo tem que ser a própria palavra. Agora você aprende a viver em graça. Não fica correndo atrás de estímulos. Existia um ministério, tá, na década de 90, há poucos anos atrás, chamado Crescendo em Graça, que foi o maior ministério em graça no mundo até os dias de hoje. Eles tinham satélites de televisão e transmitia 24 horas para todo mundo, na época que não tinha ainda internet. Só que, devido a esses estímulos, a eles terem que alimentar essa mecânica de estímulos, começaram a buscar coisas que não tem nada a ver. E aí começaram, sabe, fazer o quê? Tatuar no corpo 666. O fundador dessa igreja marcou um dia que Jesus ia voltar. Aí muita gente saiu do emprego, muita gente saiu de empregos fixos, Elcio. Militares deram baixa porque foram atrás dessa conversa.
Por quê? Para alimentar esse estímulo. Nós temos que ter cuidado com esses estímulos da carne, irmão. É bom você sentir aquele impacto de você, uau! Mas nem sempre vai ser assim. Não foi assim quando Elias entrou na caverna? O que ele ouviu lá? Silêncio. E às vezes Deus fala profundamente no silêncio com a gente. É tremendo. Eu tenho experimentado isso na minha vida. E eu sempre falo com os abençoados. Abençoados, nós não podemos pensar que a gente pode voltar para o sistema religioso. Ah, irmão, que isso? Muita gente, né? Muita gente se... Mas existe a possibilidade. Existe. E muita gente que a gente não sabe. O meu canal tem 25 mil. Do Elcio tem 19, 20 mil. Hoje, menos de 10% assistem as mensagens. Por quê? Onde estão essas pessoas? Passou como um rio na vida, né? Não é isso, abençoado Elcio? É verdade, meu irmão. E o que acontece, André? Os irmãos aí que estão nos acompanhando. O que acontece é o seguinte. Esses estímulos acabam despertando certas curiosidades nas mentes das pessoas e as pessoas vão atrás de novidades. E aí, quando se depara com aquilo que não agrega valores, não traz nenhum tipo de amadurecimento espiritual, aí existe dois extremos. Ou eles voltam para o sistema religioso porque sentem saudade daqueles movimentos, ou se denominam, né, ateus, e outros, né, entram na licenciosidade da carne. Entram nas paixões mesmo, começam... Já tinham parado de estar... Não estou falando aqui é porque é pecado, mas é porque aquilo não lhe convém. Pessoas que não estavam mais se envolvendo com bebidas, né? Pessoas que não estavam mais se envolvendo com certos ambientes, voltaram a se relacionar de novo com esse seu passado, sabe, medíocre, onde sofreram também, porque se decepcionaram. E muitas pessoas hoje dizem assim, ah, mas eu estou vendo uma divisão aí, porque eu via muita gente falando da graça, agora estão dizendo que são ateus, eu via muita gente falando da graça, mas estão dizendo que a graça acabou. E eu senti, até mesmo aqui na nossa reunião aqui que nós temos, muitas pessoas naturalmente se esfriando. E quando você começa a conversar com essas pessoas não têm mais, André, aquele brilho nos olhos que tiveram quando conheceram a palavra da graça. Essas pessoas não nos assistem mais. Essas pessoas já estão acomodadas. Essas pessoas, sabe, voltaram para as paixões carnais, seus impulsos carnais. E hoje, as mesmas pessoas que batiam palmas para a palavra da graça, as mesmas pessoas que ficavam radiantes quando ouvia você, ouvia os irmãos pregando a mensagem da graça, hoje estão aí nos bastidores nos criticando. Sabe? Ah, porque hoje não existe mais mensageiro da graça. Porque hoje não existe mais, como você falou aí, embaixador do reino. Ah, porque hoje não existe mais igreja. Quando você olha para essas pessoas estão desanimadas. Sabe por quê? Porque não se firmaram. Não estão alicerçadas. Queridos, olha o perfil daqueles que estão firmados. A gente vai crescendo aqui, a gente vai desenvolvendo aqui, mas sempre mantendo esta linha, esse perfil. Agora, olha essas pessoas que começaram pregando o evangelho, falando da graça, e de repente mudaram. Depois você procura essas pessoas sumiram. Onde estão essas pessoas que estavam aí inquietando muitos aí? Onde estão essas pessoas que estavam aí defendendo a bandeira de um pseudo evangelho, de um reino eterno, porque a graça acabou? Cadê essas pessoas? Daqui a pouco você vai procurar e não vai encontrar. Sabe por quê? Porque assim, André, vai faltar conteúdo. E o nosso conteúdo é bíblico. Nós entendemos que a Bíblia é um livro histórico, mas o Espírito do Eterno, o Pai, nos dá
o discernimento disso que é histórico para você hoje viver aquilo que é transcendental, aquilo que não ficou preso em Paulo. Queridos, a graça de Deus é de Deus, não é de Paulo. Se fosse de Paulo, tinha terminado em Paulo. Então, Paulo disse que ele pregava o evangelho da graça de Deus. Então, Paulo cumpriu o ministério, porque, olha, quando alguém usa Colossenses capítulo 1, versículo 13, para dizer que Paulo pregou o evangelho em todo o mundo, bom, Paulo não pregou o evangelho para mim. Paulo pregou o evangelho para o mundo lá dele, da época dele, dos seus contemporâneos. Então, eu não posso pregar a graça porque Paulo já pregou no mundo inteiro. Como? Paulo não pregou no nosso continente. Paulo não pregou no nosso tempo. Quem é que está dando cara a bater aí contra um sistema religioso que está imperando, enganando, roubando, destruindo vidas? Quem está dando a cara a bater somos nós. Então, Paulo não está pregando mais. Nós é que estamos levando aquilo que Paulo começou adiante, para as futuras gerações. A minha filha vai crescer, os nossos netos, os nossos filhos, e amanhã depois. Aí eu abro aqui um parênteses aqui, para falar sobre a questão da importância de você, né? Até parabenizar você também, que recebeu aí o convite aí, né, para a questão do livro, né? Jabuti, não é isso? Eu vi lá um vídeo seu falando sobre isso. Então, assim, olha a importância que tem de você hoje desenvolver um trabalho. É o Prêmio Jabuti de Literatura. O Prêmio Jabuti, exatamente. Você desenvolver um trabalho, uma literatura, preparando um conteúdo para o nosso tempo e para o futuro. Porque, assim, daqui a pouco, né, no tempo determinado pelo pai, o André não estará entre nós, o Elcio não estará entre nós, o Geraldo não estará entre nós, o Cristiano não estará entre nós. As mensagens gravadas ficarão aí no YouTube, mas um livro, ele vai ficar aí, vai ficar um registro, as pessoas terão acesso. Porque hoje, se você chega em uma livraria gospel, o pessoal cristão, evangélico, vai na livraria gospel, o que ele vai comprar lá? O que é que ele vai adquirir? Tradição religiosa de pastores tendenciosos para defenderem as suas instituições. Até as bíblias que eles reproduzem, eles colocam lá no rodapé o posicionamento, pensamento, interpretação teológica dele. Agora, quando você desenvolve aqui uma mensagem no YouTube, quando você desenvolve um trabalho, uma literatura, um livro, você não está forçando a barra e trazendo as pessoas a seguir a você, mas levando as pessoas a um entendimento bíblico. É como disse o apóstolo Paulo em Gálatas 4:19, eu sinto dores de parto até que Cristo seja formado em vós. Então, aproveitando o dia do trabalhador, isso é um trabalho, irmão. Eu sei que nós entendemos que nós não podemos, não devemos comercializar a palavra de Deus. Quem está comercializando a palavra de Deus é o sistema religioso. Pregando Cristo, pedindo dízimo. Imputando pecado que não existe. Colocando culpa, medo e cobrando por isso. Recebendo e muito por isso. Agora, os gracistas que receberam a palavra da graça, que os libertou através do nosso conteúdo aqui no canal, hoje critica porque o canal é monetizado, como se ele estivesse patrocinando. Critica talvez alguém aí que te envia uma contribuição, uma oferta, uma ajuda voluntária, ou adquire aí um livro, alguma coisa que você preparou. Critica as nossas reuniões, porque pagamos um aluguel e os irmãos ali, unidos, somamos e contribuímos para ajudar a pagar um aluguel, pagar uma internet, desenvolver um trabalho. Eles criticam tudo isso, mas no sistema religioso financiava tudo aquilo que não nos agregou em nada, mas hoje falam mal, criticam, porque estamos aqui falando do YouTube, e eles falam no YouTube, e eles mesmos dizem que nós estamos como um sistema. Como? Como estamos como um sistema? São ingratos, são pessoas que, infelizmente, é assim,
Eu peguei do André, eu peguei do irmão que pregou a graça, aquilo que me convinha pegar, aquilo que me convém. Estou livre, glória a Deus. Agora não vou deixar outra pessoa ter acesso. Eu recebi uma mensagem no WhatsApp, uma irmã dizendo assim, você tem que parar de bater no sistema religioso, porque eles também são filhos de Deus. E eu falei, eu nunca falei que eles não são filhos de Deus. Nós não estamos batendo nas pessoas, mas sim na doutrina. Tá? E ela disse assim, mas é errado, porque não é por força. Aí eu fiz uma pergunta, eu falei, minha irmã, qual foi a primeira mensagem que você ouviu que te libertou? Ah, eu ouvi uma mensagem que vocês falavam contra a chamada Santa Ceia, contra o dízimo. Eu ouvi uma mensagem que vocês falavam contra isso. Eu falei, pois é, esta palavra te libertou, e agora a senhora quer me amordaçar os irmãos, para não continuar falando essas palavras, que vai futuramente libertar tantos outros irmãos que estão ainda presos como nós estávamos no passado. Com você, André. Inclusive, abençoado, eu, quando estava lá no sistema religioso, eu sempre fui muito voluntário, né? Eu participei de várias obras de igreja, tá? Eu falo para vocês que eu gostava, eu entendia na época que o pastor era, né, a sumidade era aquela autoridade sobre nós, né? Principalmente se eu gostasse do pastor. Então, eu, na minha mente, eu tinha o seguinte pensamento. Bom, o pastor, na minha mente, lá no sistema, o pastor é um homem de Deus. Então, ele tem que chegar, por exemplo, e ter um escritório dentro da igreja que tenha ar-condicionado. Eu pensava isso. Por quê? Para que ele lá se sinta confortável em receber mais mensagens que a mim me alegrava naqueles dias, para que ele tenha uma qualidade para que ele vá lá e faça o trabalho dele. Eu fiquei 25 anos no sistema religioso. Fui dizimista, fui ofertante, contribuía no livrinho de ouro. E olha, abençoados, por incrível que pareça, eu não vim para a graça porque eu deixei de dizimar. O dízimo é entendido por nós que é uma coisa da lei, que é passado, é uma coisa temporal, né? Como os irmãos que talvez equivocadamente não entendem a graça temporal, não entendem a graça eterna e faz disso aí uma bandeira, né? Então, lá no sistema religioso, eu falo para vocês, eu não me arrependo, tá? Nunca me faltou nada, não me arrependo. Eu não estou em graça por causa que eu não dou dízimo. Eu continuo sendo uma pessoa voluntária e grato. Grato quando eu estive lá e tinha muita gente boa lá, como tem muitos pastores gente boa, como também tem gente ruim, como também em graça tem muita gente boa, também em graça tem muita gente que não vale nada. O Elcio sabe disso melhor do que eu. Ele teve a oportunidade de ter uma igreja que estava na lei, e hoje ele tem um local de reunião, vamos dizer assim, ter cuidado, né? Para não falar a igreja, né? Ter cuidado aí, com os abençoados, os extremistas talvez estejam de plantão. Então, hoje o abençoado tem, e eu pergunto para você, Elcio, é a mesma coisa em relação ao fulano olhou de cara feia para mim, o Elcio não me cumprimentou. Essas coisas não existem ainda, mesmo em graça? Sim ou não? Com certeza, meu irmão, com certeza. Olha, lidar com pessoas, com gente, é complicado. É complicado. Isso. Porque, assim, eu sempre falo para minha esposa que o sistema religioso templário nos serviu para a gente analisar e não praticar aquilo que eles praticam. Mas hoje a gente reúne pessoas em graça aqui em Lauro de Freitas, aos domingos. E assim, a gente tem muito cuidado, porque existem pessoas melancólicas, pessoas sentimentais, pessoas de todo tipo, carnais. Então sempre vai existir. Então a gente tem que ter aquele jogo de cintura para tentar, na medida do possível, agradar a todos, abraçar a todos, mas também ter sabedoria para não deixar nenhum tipo de sentimento carnal contaminar um ambiente que é um ambiente saudável onde nos reunimos. A título de curiosidade,
Eles dizem assim, não existe igreja em graça, então esse negócio de reunião em graça é legalismo. O que é legalismo? Não tem nada a ver com a reunião saudável que nós fazemos. Nós fazemos reunião, nós começamos na nossa casa, nós nos sentimos na necessidade de ter um espaço, porque muitas pessoas vieram. Muitas pessoas... assim, eu acredito assim, André, cada estado, cada localidade... existe uma demanda, uma carência. O povo aqui na Bahia, o povo que gosta, que fazia parte do sistema religioso, ao ouvir a palavra da graça, começou a questionar. Ah, eu não quero ir para o sistema, eu vou para onde? Eu não quero ficar apenas pelo YouTube, eu sinto essa vontade, essa carência de me relacionar. Eu não bebo, eu não gosto de festa, eu não ando aos domingos curtindo, eu quero um local, eu quero me reunir. A nossa casa ficou pequena e a gente alugou um espaço para reunir pessoas. Hoje a gente reúne, antes da pandemia, a gente tinha um grupinho aqui de umas 70 pessoas. Passou a pandemia aí, muitas pessoas deixaram de se reunir. Hoje a gente tem um grupinho aqui de varia de 25 a até 30 irmãos. Essas pessoas gostam de se reunir. É uma reunião saudável, a gente toma aquele cafezão da manhã, canta louvores, a gente brinca, a gente conversa, a gente ouve uma palavra. Então, é um momento que nós escolhemos voluntariamente para participar. Eu sempre digo, queridos, no dia que não der para a gente manter esse espaço aqui, pagar esse aluguel, eu vou para minha casa, tem um espaço lá na garagem, a gente se reúne. Agora, não vai dar para receber todo mundo, a gente vai ter que revezar em 15, em 15, em 30, em 30, não sei. Aí os irmãos, não, irmão Elson, vamos nos esforçar aqui para manter esse espaço. Então, o que é que eu faço? Não tenho vergonha de falar isso. Hoje, a minha esposa, ela é diretora de um colégio, eu cuido da minha filha, levar para a escola, sou responsável por cuidar da minha filha. Tive que sair de um trabalho de carteira assinada, porque o que eu ia pagar para um cuidador, uma cuidadora, seria praticamente o que eu estava ganhando. Então, hoje, eu dou aula de boxe, me viro, tenho alunos, dou uns treinos aqui particular, me esforço na medida do possível, faço uns biscates, mas não deixo de falar da graça de Deus. Os irmãos vendo isso, não, a gente vai lhe apoiar. Hoje, André, nós temos amigos que nos ajudam a financiar um espaço, a financiar um local para a gente se reunir. Agora, é difícil é. Por quê? Em primeiro lugar, está aí no nosso canal. Você nunca vai ouvir o irmão Elson pregando um texto. Ah, porque Paulo disse que Deus ama quem dá com amor e alegria. Então, na graça não tem dízimo, mas eu vou usar esse texto de Paulo para você dar com amor e alegria. Aí tem pessoas que não concordam com reunião e dizem assim, eles não pedem dízimo, mas estão usando textos de ofertas, dizendo que Deus ama quem dá com amor e alegria, forçando a barra. Meu irmão, eu falo sempre para os irmãos são testemunhas, eu não sei se eles estão aí nos comentários, podem falar. Eu digo, olha, o aluguel vence tal data. Se vocês estiverem vindo para cá com a contribuição, sabendo que vai pagar o aluguel, e Deus colocar diante de vocês, alguém precisando de uma ajuda para medicamento, para tomar um café, se vocês verem que há uma necessidade autêntica, ajude essa pessoa. Ajude essa pessoa, porque é isso que agrada a Deus. Porque isso aqui é um espaço físico. Deus não habita aqui, Deus habita em nós. Se der para a gente vai manter esse espaço. Isso é secundário. Mas, em primeiro lugar, o evangelho tem que ser pregado para as vidas. As pessoas precisam conhecer a palavra da graça. E a gente não está aqui comercializando a palavra. Então, eu deixo isso muito bem claro para as pessoas. Mas, mesmo assim, sempre vai ter alguém. Como eu falei, estamos lidando com pessoas, com seres humanos. Na nossa reunião, eu lembro que uma pessoa disse assim, olha, irmão, eu fui do sistema, eu dava dízimo, eu dava oferta na campanha, isso e aquilo. Eu vou ficar na graça. Agora eu vou falar uma coisa para o senhor, meu irmão. Falando para mim. Eu não vou contribuir com nada. Falando na minha cara. Eu falei para ele, meu irmão, fique à vontade. Você vai chegar, você vai sentar nas mesmas cadeiras, você vai usar o mesmo espaço,
se utilizar do sanitário, você vai tomar um café conosco aqui, e pode ter certeza, não se sinta na obrigação de contribuir, porque você é livre. Essa pessoa, não sei por que, se sentiu constrangida e depois saiu do nosso meio. Então, assim, André, infelizmente, tem gente que não sabe lidar com a liberdade em Cristo. E é por isso que Deus permite muitas pessoas estarem presas no sistema religioso, porque, infelizmente, aprenderam a viver com o cabresto. E quando eles encontram a liberdade dos filhos de Deus, eles não conseguem administrar. Eu, Elcio, até hoje, eu semeio. Como eu semeio? O YouTube manda um trocadinho aqui. Às vezes eu tenho que cobrir o espaço, ajudar a pagar no espaço. O YouTube manda um trocadinho aqui quando dá aí o tempo. Às vezes eu semeio na vida de pessoas. Um outro dia, eu falei para a comunidade, isso não é eu tocando trombeta. Eu estava ajudando o pessoal do sistema religioso que estava passando dificuldade. A gente estava ajudando uma pessoa que estava precisando de medicamento em um outro estado aqui, em Aracaju. Eu não contei isso para a igreja. Os irmãos ajudavam e a gente pegava e ajudava essas pessoas. Porque eu entendo que reino de Deus é isso, é você, não é você dividir, é você compartilhar o pão. Então, dentro do possível, dentro das possibilidades, a gente vai tendo essa maturidade. E Deus não permite, Deus não deixa essa avareza entrar na nossa mente, no nosso coração, de você se tornar uma pessoa individualista, de você, em graça, querer, sabe, para você. Você quer sempre compartilhar. E assim é a mensagem. Porque tem gente que pensa, André, que para falar da graça de Deus, hoje, não, você chega aqui, coloca um celular e fala, queridos, você não sabe, vocês ouvintes aí, vocês nos comentários, você não sabe, vou falar por mim, mas eu acredito com o André também, você não sabe a dificuldade, e às vezes você tem que abrir mão de muita coisa para preparar um sermão, a sua mente tem que estar boa, saudável, tranquila, para desenvolver um tema, um estudo, você vai investir, você vai pesquisar, você vai se atualizar, você vai se dedicar, não é assim como o sistema não, que chega para uma multidão de 100, 200 pessoas, e fala do Salmo 23, e pede o dízimo, e manda você embora vazio, não. Então, aqui, há uma responsabilidade, há um comprometimento com pessoas. A gente passou 25 anos, eu passei 18 anos no sistema religioso. Então, todo aquele alimento estragado que eu passei, hoje Deus me dá a oportunidade de me dedicar para passar, transmitir, o alimento saudável para que as vidas sejam verdadeiramente libertas de todo um sistema e estejam em paz com Deus. É verdade, abençoado. É o que eu falo, né? A pessoa, ela vem para a graça, mas ela vem com um pensamento esperando que alguém, que esse pensamento encontre palavras. E a gente tem visto isso acontecer, né? Porque se eu, por exemplo, falo assim para as pessoas, se você comprar o livro, você é filho da livre. Se você não comprar o livro, você é filho da escrava. Se você dá oferta, você não entende nada de graça. Então, as pessoas, elas já vêm machucadas nesse lado, né? Vamos dizer assim, as pessoas do sistema... A gente é muito rasqueado no sistema religioso. Eu, graças a Deus, eu sempre fui livre em relação a isso. Eu tenho liberdade em relação a isso. Então, mas tem muita gente que vem magoada. A primeira coisa que a pessoa, o ressentimento dela é o seguinte: pô, cara, eu paguei tantos anos lá para aquele safado, aquele pastor dízimo, e nunca recebi nada, só recebi mentira, né? Só recebi, tu vê que nem me visitar aqui em casa vem não, entendeu? Me afastei e deixou para lá. Então, tem pessoas que carregam e vêm machucada com isso para a graça. E aí o teu pensamento já está assim, poxa, a graça é diferente. Aí, de repente, o irmão André tá vendendo livro? Isso é comércio, hein? Aí a pessoa vai para um outro canal, aí ouve uma expressão dessa. Se tem livro, não é graça. Mas peraí, como assim? Não ter livro não é graça? Que tipo de pensamento é esse de uma pessoa que não adere um livro, irmão? Fala sério. A gente frequentou escolas seculares, tá? Eu terminei meus estudos,
Não digo que terminei, não, porque a gente sempre está estudando, mas fiz minha faculdade, não fiz pós, porque já estava já mais velho mesmo, mas eu completei. Eu sempre ouvi falar os professores, leiam livros. Os professores falam, leiam livros. Como é que alguém vem falar que em graça não tem que ter livro? Que tipo de pensamento é esse? Que as pessoas estão começando a desenvolver em graça? Será que é isso mesmo? Eu acho que nós devemos pensar melhor. Hoje nós temos que fazer tudo com qualidade. Hoje nós é nos dado esse potencial de entender as coisas com muita qualidade. Olha o que o Elcio está passando. Olha o que esse irmão está trazendo de conhecimento. Olha que entendimento. Então, como nós não vamos apoiar isto? Como nós vamos dizer que se o Elcio faz isso, porque quem segue o Elcio não está na graça? Quem segue o André é filho da escrava? É isso? Será que é isso mesmo? Porque eu tenho ouvido falar sobre isto. Entendeu? Infelizmente, e isso aí enquanto o quê? Por isso que eu falei, são pensamentos que você já sai do sistema religioso e você encontra discursos em graças assim. E aí você gosta. Eu jamais seguiria uma pessoa no YouTube, eu jamais. Se uma pessoa começa a cercear os meus direitos de dizer sim ou não, eu faço se eu quiser. Eu sou livre? Ah, se você vem com esse papo aí que se faz é filho da escrava ou se é filho da livre, esse papo aí eu já escutei muito no sistema religioso. É a primeira mentira que eu escutei no sistema religioso foi aceita Jesus como teu salvador, mas te apresenta um inferno. Então você não é livre, não. Você aceitou Jesus com medo do inferno. Você não aceitou Jesus por aceitar Jesus. Porque você sabia que tem um inferno, porque senão ninguém aceita Jesus. Se não tiver inferno, ninguém aceita Jesus. Por que eu vou aceitar Jesus? Que papo é esse? E está errado, isso não tem nem na Bíblia. Então o primeiro erro que nós ouvimos foi isto. Aí a gente vem para a graça, onde tem liberdade. Aí fica o irmão, você pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Fica ditando regra para um homem barbudo, de cabelo branco, vivido. Vocês, irmãos, são homens e mulheres vividas. O nosso canal, Elcio, você sabe que tem as estatísticas de idade. E o maior número de pessoas que acompanham o meu e deve acompanhar o seu são pessoas acima de 40 anos, pessoas cascudas, que ficam sendo manipuladas por discursos e não entende, não consegue perceber que está no reino. Irmãos, nós temos a mente do reino. Inclusive, é uma mensagem que eu estou desenvolvendo. A mente, nós temos uma mente para usar no reino. E nós precisamos usar essa mente. Por quê? Porque essa mente nos blinda contra as coisas da carne. Às vezes é algo que já está lá dentro de você e você precisa trabalhar isso, irmão. Está te machucando lá. Ah, eu estou reinando. Calma aí, pera aí. Não, você tem que fazer uma reflexão. Vai lá, aonde é o problema? Ah, irmão, porque lá no passado aconteceu isso. Vamos tratar disso. Tem como tratar disso com a mente do reino. Tem como fazer? Tem como fazer. Você já viu quando reseta um computador? Que ele vem novinho, de novo, vem só com o sistema operacional, né? Mas aí ele vem todo rápido, né? Daqui a um tempo você vai ter que fazer de novo uma limpeza. Da mesma forma, gente, irmãos, nós vivemos essa vida e vamos acumulando coisas, vamos acumulando. Você já viu o navio, ele quando navega por muitos anos no oceano, o que, que tem que se fazer uma manutenção do navio? Tem que se levantar o navio, tá? E jogar água doce por baixo do casco, porque está cheio daquelas crostas, aqueles bichos que vivem em cima ali, que se deixar vai afundar o navio. Então tem que se levantar o navio para jogar água doce. E aí vai caindo aquelas crostas, né? Ou então quando o navio sai do mar e entra em um rio, ali automaticamente já fica limpo. Então esse rio de água doce é o rio do reino, irmãos. Nós estamos nesta vida... Tá? Nós enfrentamos mares, tempestades, dificuldades. Eu estou passando agora um fogo tremendo. Eu estou com a minha filha, que ela está pronta de ser internada. Está com um problema lá, um pouco inchada desse tamanho. Eu estou aqui ligado, estou falando com ela lá. E são fogos da vida. E são leves e momentâneas tribulações que vai passar. Mas essas coisas vão nos deixando, sabe? Irmãos, eu tenho... Olha, eu vou confessar uma coisa para vocês. Eu tenho as minhas contendas com Deus. Vocês sabiam disso? Eu tenho as minhas contendas com Deus. Aí Deus fala assim, hoje você vai entrar no rio do Espírito.
E aí, quando a embarcação entra lá no rio, de água doce, aí começa a soltar aquela crosta, aquela crosta. Irmãos, nós precisamos disto. Você sabe que lá no sistema religioso tem um negócio chamado gabinete pastoral. Você sabe. O Elcio já deve ter feito isso na vida dele. O que que acontece? As pessoas que estão com problema vão lá perguntar, lá vão se consultar lá com o pastor. Lá na Igreja Católica é confessionário, né? Então, as pessoas, se você notar o que que é aquilo ali é uma sessão de terapia, é uma terapia. Como é que, vocês já viram como é que é uma terapia? Você procura um terapeuta, um psicólogo, aí ele vai fazer, não, tu deita aqui, e ele só vai te escutar. Ah, pode falar, e deixa você falando, falando, falando. Aí no final, ó, acabou a hora. Amanhã você volta de novo. Aí você vai falar assim, mas tem alguma coisa para falar para mim? Agora não. Na próxima sessão eu falo. Mas só o fato de você falar, de botar para fora, de jogar aquilo para fora, irmão, já te alivia. Então, acontecia a mesma coisa no gabinete pastoral. O pastor ficava assim. E a pessoa, blá, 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 minha mulher, é que meus filhos, é não sei o que, do trabalho. É não... E aquilo ali, irmão, vai contaminando. Se você não tiver uma como jogar para fora isso, vai contaminando. Nós temos que entender que isso que nós habitamos é muito forte e tem urgência, não adianta. A fome tem urgência. Se você tiver de comprar algo para comer ou comprar uma Bíblia, você vai comprar algo para comer, senão tu vai morrer de fome. Você não vai comprar a Bíblia vai te alimentar espiritualmente. Mas agora a urgência é a tua carne. Se você não souber disso e entrar no reino de Deus, aí eu falo para você não vai entender o que é graça. Então nós temos que estar atentos a isso. Tem como a gente fazer um reset na mente? Tem, irmãos. Claro que tem, deixando essas coisas. O próprio apóstolo Paulo, em várias passagens, fala: irmão, deixa as coisas que ficaram para trás. Avance para as que estão diante de vocês. E aí a gente vai se desagarrando. Aí as pessoas vêm para a graça e fica, né? Aí fica ouvindo esses discursinhos aí. Só vai só fermentando, né? Aí daqui a pouco tu, caramba, não aguento mais ver ninguém, só vou ouvir o fulano. Pronto, te escravizou. Não é isso, Elcio? É isso aí. Então, olha só. Exatamente. Pode Olha, falar. olha o tempo aí, tá? Isso, a gente já está encerrando, né? Abençoado, eu quero só, antes da gente terminar aqui, claro, agradecer a todos vocês, mas ontem eu trouxe um assunto aqui sobre a questão da internet, né? Vocês viram que eu trouxe esse assunto lá. Então, o que que acontece? O que que eu quis trazer à tona esse assunto? Que hoje, quando nós falamos certas coisas, o Brasil está muito fragmentado, né? As pessoas acusam: ah, você é de direita, ah, você é de esquerda, você é comunista, você é fascista. O Brasil está assim. Se você falar qualquer coisa, as pessoas logo interpretam mal. Eu acho que eu sou uma pessoa que eu entendo, tá? Eu entendo que a segurança ela tem que estar acima de tudo. Eu entendo isso. Hoje o mundo não é Brasil, não, irmão. Não é direita, esquerda, não. Não é nada disso. É o mundo atravessa uma fase muito difícil em relação à questão da internet. Então, no mundo, todos estão pressionando para que se crie regras para se utilizar a internet. Agora, a gente sabe que isso vai ser usado por políticos. Isso vai virar uma manobra política. E vocês sabem que nós temos uma bancada evangélica de expressão. Nós temos uma bancada evangélica que consegue mover, digo até mais forte do que a da Igreja Católica. Eles amanhã, para achar que o nosso discurso é um discurso ofensivo, porque a gente quer queira ou não, quando a gente começa a falar do evangelho, a gente vai entrar na crítica. Então, a crítica, às vezes, a gente mais exaltado fala, às vezes, coisas que pode a pessoa se sentir ofendida. Então, o que eu falei em relação à questão da legalização da internet é porque lá na frente eles podem achar que o nosso conteúdo seja ofensivo e tirar os canais em graça do ar. É simplesmente isso, não estou levantando bandeira. Inclusive, Elcio, eu mandei lá para o pessoal do conjunto, e tem também lá do WhatsApp, e também tem na comunidade aqui do YouTube. Falando que esse projeto de lei, ele é de 2020, de uma deputada federal de São Paulo, do PDT, né?
Então, não foi esse governo que fez isso aí. Não foi também no anterior. O governo não teve nada a ver com isso. Os governos, né? Os governos federais não teve nada a ver com isso. Foram os parlamentares que começaram a criar essa lei. E foram, pressionados pela comunidade internacional, que está todo mundo de olho nisso. Hoje existe pedofilia, irmão. Não sei se vocês viram ontem, reportagem que teve, né? As crianças se cortando, irmão, e mostrando para os adultos que estão incentivando as nossas crianças a fazerem isso. Hoje, a cultura do nosso povo, infelizmente, faz com que você pegue o celular e entregue teu filho sem nenhum cuidado. Vejo criança de 5, 7, 6, 7 anos. Ah, mas eles não sabem. Não sabe o caramba. Sabe mais do que você. Ele abençoado. Olha o que está acontecendo aí. A gente não precisa ter segurança. Agora a gente sabe que nesse bolo doido vai vir, infelizmente, a questão da política. Uns grupos que dominam vão querer tirar certos conteúdos e outros que não vão querer deixar o certo conteúdo lá. Vai ser uma briga. Nós sabemos que isso vai advir. Então a ideia era o quê, Elcio? O que é a ideia que eu dei? Era a gente começar a pensar num plano B. Porque fatalmente isso vai chegar. O que seria o plano B? É a gente conversar e saber o que a gente pode fazer. Para quê? Para que a gente não perca o contato. E amanhã, acabou. Aí muita gente fala assim: ah, a graça está na mente. Amém, irmão. Mas se a graça está na mente, você não precisa mais escutar a gente. O Elcio até falou sobre isso, né, Elcio? Ah, porque não precisa mais de pregar, né? Não precisa mais de pregar. Eu ouvi uma mensagem tua falando sobre isso. Que a pessoa, ela recebe uma graça. Não, irmão, você vem aqui para ouvir e despertar em você o que já está dentro de você. Para você distribuir isto. Entendeu? Então, isso que eu falei, que se fique bem claro aqui, não foi em relação a tomar partido, de pessoas me chamarem de comunista. Um monte de coisa, sabe? Alguns abençoados lá no WhatsApp também procurou, mas os abençoados do WhatsApp são muito educados. Mas esse pessoal que entra aí, que fica, sabe? Nunca opina, já viu, Elson? Tem gente que nunca opina, mas quando você fala alguma coisa para o cara crescer, aí ele vai lá e escreve. Parece assim, para se amostrar, né? Ele sabe todo mundo. Não é isso, Elson? Exatamente, meu irmão. Eu concordo contigo. Essa lei aí, né, se de fato, e tudo indica que vai ser, né, aprovada, a bancada religiosa, ao tomar conhecimento do nosso conteúdo, eles vão vir para cima. Porque, queira quer não, nós somos uma ameaça aos cofres dele. Então, assim, hoje em dia, hoje, eu, talvez você aí, a gente não é refutado por esses homens ainda, porque estamos crescendo. Mas existe nos bastidores já, né, um entendimento acerca disso que nós estamos falando, porque um ouviu aqui, foi lá e contou para o outro, contou para o outro, e o pastorzão já disse que não é para assistir a gente. Então, eles vão começar a observar isso e vão vir para cima. Olha, esse conteúdo aí, isso é heresia, né? Vai começar a perseguir, principalmente os nossos canais aqui em Graça. Aproveitando aqui, muitas pessoas me procuraram perguntando também. Eu não sei, eu não tenho o WhatsApp dele. É o nosso irmão Erivelto Soares, que também sumiu aí da plataforma. Não sei o que está acontecendo com ele. Eu tô até preocupado com a pessoa dele. Não sei se está acontecendo alguma coisa com ele. Mas enfim, não sei se bloquearam o canal dele. Eu sei que a gente pesquisa aí a escatologia plena, não consegue encontrar. Mas enfim, meu irmão, concordo contigo. A gente tem que pensar aí em um plano B, porque como eu falei na mensagem sobre esse assunto, um abençoado comentou, mas a Bíblia diz que Deus disse: não ensinará o próximo seu irmão, porque as leis estarão em cada um de nós. Eu disse, sim, abençoado. Paulo falou isso, mas Paulo pregava. Então, está dentro de cada um de nós. Mas alguém vai despertar. Paulo disse: a fé vem pelo ouvir, e eu ouvi a palavra de Deus. Não sou eu que vou ensinar, não sou eu que vou te edificar. Mas aquilo que nós falamos em linha com a palavra do Pai, é o Pai que vai te edificar em cima desta palavra.
Bom, abençoados, estamos chegando então ao final. Obrigado a todos aqueles que nos acompanharam até aqui. Nós tivemos hoje uma presença massiva, né, dos abençoados, pelo menos aqui no canal. Né? Muito obrigado. Na semana que vem, vou estar com o irmão Jonas. O irmão Jonas que está por aí, tá no, já vi no chat. E na outra semana, eu vou receber o Birimbau da Graça aqui, que é o abençoado, é o GG, né? GG deve estar lá. Esses irmãos que não acabam lá, o negócio do podcast. Mas, enfim, vou receber ele. E a ideia, Elson, é que nessa plataforma aqui, dá para você colocar, às vezes, 5 pessoas, né? Imagina a gente fazer, eu, você, o abençoado Geraldo, o Elson, todos os abençoados aí, o abençoado Jonas, né? A Roselita também, que está fazendo um canal agora. Glória a Deus pela tua vida, Roselita. Vai nessa força. Vai mesmo, abençoado. Vai sofrer e tomar pedrada, mas vale a pena. Então, gente, muito obrigado a todos vocês, tá bom, Elson? Muito obrigado pelo seu precioso tempo, tá? Sou grato a Deus pela tua vida, tá? Um beijo no coração de todos da tua família, da sua filha, a sua esposa, tá? Todos os que congregam aí com você, tá? Recebam o meu abraço e meu beijo aí em todos, tá bom? Tá bom, Elson? Obrigado, André. Valeu. Estamos juntos, meu irmão. Conte comigo. É isso aí. Então, o canal do Abençoado Elcio está aí. Quem não conhece, está na descrição, tá? Não é difícil de achar. Você digita lá naquela ampulheta de procura do YouTube. Bota Elson Jesus. Pronto. Já apareceu o irmãozinho lá. E vai lá, vamos curtir, vamos ouvir o que o irmão tem para falar. Tá legal? Então, eu vou me despedir de vocês agora, botando finalmente esse louvor aí na íntegra. E aí vocês vão ficar com esse lindo louvor e a gente está indo embora. Tá bom, Elcio? Muito obrigado aí, tá? E qualquer coisa eu falo com você lá no Zap. Tá bom? Muito obrigado a todos. Graça e paz. Mistério revelado, seguro eu estou. Pelo Espírito guiado, não existe mais temor. Elevo os meus olhos para os céus. Eu confio em seu amor. Sou filho amado, abençoado por ti, para reinar em vida. Sobre toda situação, sendo conduzido em triunfo e em perfeita vitória. Em perfeita vitória. No silêncio eu ouço a tua voz, preenchestes todo o vazio em meu viver. Nunca mais eu estarei sozinho. Da criação, eu sinto teu cuidado e teu carinho. Pai, eu moro no teu coração, porque sou filho amado, abençoado por ti.
situação. Sempre fomos indo em triunfo e em perfeita vitória sobre toda circunstância, em toda situação. Sempre fomos indo em triunfo e em perfeita vitória. Já está disponível o livro As Doutrinas do Inferno e Suas Manipulações Dentro das Igrejas. Adquira hoje mesmo. Você pediu nossos estudos em apostilas? Já chegaram e estão disponíveis. Elas estão divididas em 10 temas com referências, esboços e comentários. Ideal para quem quer ensinar em família, em reuniões ou mesmo para quem deseja abrir um canal no YouTube. Faça contato agora mesmo pelo nosso WhatsApp 21 979 87 46 68, 21 979 87 46 68. Nossas apostilas foram feitas para você ensinar com qualidade e harmonia com a palavra. Ao Rei da Glória, todo louvor, todo amor, para todos sempre. Embora sendo muitos, somos um em Cristo. Embora sendo muitos membros, o corpo é o de Cristo. Muitos corações, mas Cristo é a cabeça. Muitas congregações e uma igreja, uma só fé. Um só amor, um só Espírito e um Senhor, um só batismo, um Evangelho. Um só rebanho e um pastor. Embora sendo muitos dons, o Espírito é o mesmo.
embora muitos crentes, a fé é a de Cristo. Embora muitas portas, entramos por Jesus, vivemos por Jesus, reinamos por Jesus. A Ele a glória, a Ele a honra, todo louvor pertence a Ti. Ele ressuscitou e está vivo, vivo.